Mesmo, gente, estamos em Praia Grande, essa cidade que não para de crescer, e hoje recebendo mais um novo empreendimento, a Faculdade Uni10 sendo inaugurada hoje, a segunda unidade da Uni10, Marcelo Rocha, parabéns aqui ladeado pela sua noiva Cristiana e a sua mãe Mariângela, trazendo essa oportunidade aí de estudo para os jovens de Praia Grande. Parabéns, Marcelo. Queria que você apresentasse a Uni10, aliás, a segunda unidade, a primeira em Itanhaém. Isso, a primeira em Itanhaém, e trouxemos mais uma opção de faculdades aqui para Praia Grande, né? Verificamos a necessidade e trouxemos aqui mais uma unidade Uni10. É uma faculdade de classe A, o que tem das melhores nós temos aqui também. Então nós trazemos um ensino de qualidade para todos aqui. Quais cursos vão ter aqui na Faculdade de Praia Grande, a Uni10? Estamos lançando 4 cursos: Administração, Comércio Exterior, Logística e Recursos Humanos. Bom, a Faculdade de Itanhaém, ela tem quais cursos? Você trouxe os cursos de lá para Praia Grande, como vai funcionar? Nós temos lá Administração e temos Logística. Já estamos implantando o curso de Engenharia Civil. Estamos aguardando a avaliação do MEC. Somos sempre fiscalizados, verificados, o que traz muita tranquilidade para o aluno que vem estudar com a gente. Sabe que está estudando numa faculdade que lhe dá tranquilidade para que ele tenha o seu diploma, com certeza. Enquanto a gente mostra as instalações aqui da Uni10, esse prédio foi preparado para a faculdade, já existia, porque ele está tudo muito bem acomodado, né? Exato. Aqui ele foi preparado para a faculdade. É o antigo TRT. Aqui era o TRT de Praia Grande. O TRT mudou para outro endereço e nós aproveitamos o ambiente e moldamos ele para um ambiente educacional. Fizemos tudo com muito carinho, está tudo novinho, só esperando os novos alunos que vão aqui estudar. A princípio serão cursos noturnos ou vocês terão outros horários? Teremos horários de manhã, tarde e noite. A princípio, noturnos, mas se a turma noturna encher, abriremos as outras turmas também. E Marcelo, a duração dos cursos? Olha, Administração de Empresas, 4 anos. Já Logística, Recursos Humanos e Comércio Exterior, 2 anos. São cursos superiores de tecnologia. Mas esses cursos com duração de 2 anos, depois de concluídos, o aluno pode frequentar uma pós-graduação também? Com certeza absoluta. São cursos habilitados pelo MEC, autorizados pelo MEC, e o aluno fazendo já tem um curso superior no seu portfólio. Exatamente. Olha, a Uni10 chegando aqui em Praia Grande, um sonho realizado do Marcelo, sua mãe Mariângela, porque eles são de Praia Grande, né? Você poder fundar uma faculdade aqui, contribuir para o crescimento da cidade, um orgulho para vocês, né? E olha, e ele não vai parar por aqui, já tem outra unidade em andamento, onde vai ser? A próxima unidade já está nascendo em Itaquaquecetuba. E nós temos a pretensão de, nos próximos 3 anos, mais 4 unidades. Olha só que beleza, olha, seja bem-vindo, Cristiane, feliz. Acho que isso aí vai trazer mais progresso para Praia Grande. Estão de parabéns, a cidade precisava de uma faculdade assim. Exatamente. Feliz, dona Mariângela? Muito, muito feliz. E orgulhosa do filhão. Mas demais, esse filho é meu orgulho. Marcelo Rocha, olha, parabéns aí pela iniciativa e fiquem aí com mais imagens da Uni10, a nova faculdade de Praia Grande. Searching for you. I like a love that can withstand any weather. So what you gonna do when precious time is running out on you? Don't be the last one to know when it's your time to go. It's all on you. What you gonna do? Time for me and you. Olha,
Olha, a Flávia e o Wagner Sacchetti Raimundo são do Colégio Integração, uma instituição de ensino de São Vicente, tradicionalíssima, já tem mais de 30 anos, é isso? Você nem era nascido, Wagner? Eu praticamente nasci dentro da escola, né, JB? Eu tenho 34 anos hoje, né? Então a escola tem desde de 32. Foi fundada pelos seus pais? Fundada pelos meus pais e até hoje eles estão na ativa lá, né? É mesmo? Isso, a família sempre junta, né? E a Integração hoje já é uma grande família já, né? E você, desde que a escola foi aberta, já frequentou os bancos escolares do Integração? Porque ela atende crianças desde os 2 anos e meio, é isso? Lá a Integração a gente começa a pegar com os 2 anos e meio, na educação infantil, né? E ele sai formado já pronto para entrar no vestibular e pronto para cursar uma faculdade. Aliás, você tem muitos alunos de Praia Grande que cursam o colégio em São Vicente? Tenho alunos que saem daqui da Praia Grande e vão até São Vicente cursando a escola no Integração, né? Uhum. E agora vão ter a oportunidade depois de sair de lá fazer uma belíssima faculdade, porque aqui, a estrutura que a gente tem aqui, eu que sou do ramo da educação, posso dizer que é fantástica, viu? É moderna, é atual, está preocupada com a qualidade de ensino, né? Em formar realmente um bom profissional para o mercado de trabalho. Exatamente. Olha, a Flávia, nesse momento, ela está como mãe. Que idade tem o bebê? Tem 1 aninho. 1 aninho. Você também é educadora, né? Educadora física também. E a mãe, ela quer o melhor para o seu filho, né? Um melhor colégio, por exemplo. Você não colocaria em outro colégio se não fosse a Integração, é isso? Não colocaria, já está garantido o ensino dele e a faculdade, né? É uma despesa menos, né, Ju? Brincadeira, olha, o Wagner estava contando da tradição do colégio, como eles conservam, né, hábitos, desde a época dos seus pais, né, que continuam no colégio ainda, mas as comemorações do Dia dos Pais, Dia das Mães, Dia da Criança, todas essas datas pontuais são muito comemoradas no colégio. São. A gente faz questão de trazer a família para dentro da escola, né? Uhum. A gente faz as formaturas nível a nível. Um evento do nível 2 para o ensino fundamental, do fundamental para o antigo ginásio e do atual ensino fundamental 2 para o ensino médio e a formatura do terceiro colegial. Que beleza. A gente faz questão de fazer. É uma semana inteira, porque são mais de 1.000 alunos. É uma semana inteira, é bem corrido mesmo, viu, João? É bem corrido mesmo. Não, mas a gente está desenvolvendo também toda a área tecnológica. Legal. A partir do ano que vem já teremos lousas digitais, já temos aulas especiais só para robótica, que é um projeto fantástico que tem na escola. Os alunos montam robôs, projeto premiado já, né? Legal. E estamos na caminhada aí. E apoiamos essa instituição de ensino que é maravilhosa. Olha, o Cássio Navarro, embora jovem, ele tem uma carreira política, já foi vereador por 2 mandatos, deputado estadual, hoje empresário, trabalha na área da construção civil, mas não abandona a política, sempre por perto. Você sabe da importância de uma instituição de ensino, né, do curso universitário, para o cidadão praia-grandense, né? Você que teve que se deslocar para frequentar uma faculdade, então os jovens de hoje vão ter essa oportunidade muito melhor. Não, sem dúvida. Prazer estar falando do programa aqui mais uma vez, né? Obrigado. E Praia Grande ganhou um presente. Ganhou um presente porque, como bem disse, eu, nascido, criado aqui em Praia Grande, acabei fazendo minha faculdade em Santos, um município próximo, mas que para que a gente possa chegar, cursar uma faculdade no município vizinho, você tem um custo bem elevado, né? E Praia Grande é onde tem um número muito grande de alunos buscando esse tipo de curso, muitas vezes acabam não fazendo por falta de condições. Então o Praia Grande ganha um presente para poder contemplar esses alunos. Exatamente. Olha, nós falamos de Boom Imobiliário na Baixada Santista, a Praia Grande está contemplada. É impressionante, né? O número de novos empreendimentos imobiliários, as pessoas adquirindo, migrando para a Praia Grande também, né? Fazendo de Praia Grande a sua residência fixa. Não, sem dúvida. Além da questão política, né, eu faço parte da construção civil de Praia Grande já. Não criei agora, já é algo que vem de família, do meu avô, meu pai, né? Então a gente participa e já viu diversos momentos da construção civil em Praia Grande. E hoje não é só Praia Grande, a gente vê que a Baixada tem um boom aí, imobiliário tremendo. E que aonde existe área para crescer,
existe esse crescimento. Praia Grande é um município que tem muita área e está tendo um ataque quase, eu diria, né, de novas construções, que está uma loucura. Mas é um mercado que está bem aquecido e com novas construções, novas moradias, aumenta a população, né? Não tenho dúvida quanto a isso. E cada vez mais precisa de serviços como esse aqui que é apresentado hoje para poder atender a população. Entre os muitos amigos que vieram prestigiar aí o Marcelo, né, na inauguração da Unidade, Unidade de Praia Grande, Albari Peniche Júnior e Luiz Renato Vieira. Os dois são Santos? Santos. Santos, sou de Santos. Atua em São Vicente, a sua empresa é em Gepro. A minha empresa está em São Vicente, nós atuamos em Cubatão e outros estados aqui do Brasil. Beleza, hein? E prestigiando aqui, tem um grande amigo, Marcelo, também, que atua em Itanhaém. Praia Grande, ele está indo para Itacoaquecetuba, o nome é difícil, com a terceira unidade da Unidez, é um motivo de orgulho. Né? Muito orgulho, e o Marcelo inclusive é amigo meu pessoal, e ele é nosso contador também, e ele é um empresário que está se sobressaindo bem nessa área de educação. Luiz Renato, vocês lembram aqui, fizemos a reinauguração, é isso? Isso, reinauguração da corretora lá. Da Reviseg Corretora. Exatamente. Encontramos o Marcelo na inauguração também, que é cliente de vocês. Isso mesmo. Nós fazemos o seguro para ele, né? Lá em Itanhaém, o da contabilidade, o saúde dos funcionários dele. Aí estamos aí prestigiando mais nesse novo empreendimento maravilhoso aí dele. Agora em Praia Grande, a cidade natal dele. Isso mesmo, ele mora aqui, né? E aí vamos aqui prestigiando, é um bom lançamento, é um grande lançamento. O Marcelo é um empresário fantástico e tá aí o sucesso dele. Major Almeida Costa, prestigiando também a inauguração da Unidez aqui em Praia Grande. A segunda unidade, ou seja, a primeira em Itanhaém, segunda em Praia Grande. Litoral Sul tem crescido muito, né? Com certeza. Todo o Litoral Sul, Praia Grande principalmente, está num crescimento muito grande. Pelo último censo, cresceu cerca de 27% em termos populacionais. População efetiva, né? Efetiva, efetiva. Agora, sazonal na temporada é muito grande. Esse número quadruplica, é isso? Com certeza. Na alta temporada, na virada do ano, chega a cerca de 1,5 milhão. E nos finais de semana normais, aí, com calor, chega a beira os 500 mil, tranquilamente. Bom, a chegada da Unidez em Praia Grande, acho que é uma grande conquista, porque vai dar oportunidade aos jovens, né? Muitos se deslocam para Santos, né, para outras cidades, para frequentar uma faculdade. Mas essa faculdade vai gerar uma oportunidade a mais para o jovem, que em função de horário de trabalho, muitas vezes não pode viajar, ele vai ter a faculdade na própria cidade. Com certeza, é mais uma instituição de ensino na nossa cidade. Tá? É importantíssimo ter a faculdade, não tem a necessidade de deslocamento até Santos. E a educação, né? A educação é tudo hoje em dia. Quanto mais locais para educar, para ensinar a população, é melhor.